Aí você vai colocar na brincadeira. A Miguel já me quer contra ele de novo. Primeiro segundo colocado ali. Uma tocada sensacional, hein? Tiagão. O Ari já está correndo ali, descendo para ver. E essa aí. Pelo pio do Pedro Augusto, primeiro segundo colocado. Quarta posição ali, o Cid, primeiro colocado, que está aqui, ó. Rapaz, ficou lá embaixo, hein? Ficou lá embaixo, direto na casa. O 14, o Pedro Augusto. Posições, o 217 junto ali com o 321 Augusto, sensacional ali, os dois abrem a mata, eles querem ver quem tira, senão ele vai ficar para subir a terceira posição. Número 4, número 4. Para chegar na parada ali também, para brigar para a terceira posição. Aí é, primeiro e segundo detalhe. A briga da brigando para a terceira posição. O branco do Galo. Para brigar entre o 217 e o grupo de bola para a terceira posição. A galera vai observando ali dentro da pista. Aqui mesmo, já deixou de lado. Sensacional também no segundo lugar passando. E aqui de volta. A volta. Está aí o líder. Tirando para frente, tirando. O primeiro colocado. O segundo colocado. O segundo colocado. O segundo colocado.